mudança na presidência da Assembleia Legislativa no período de uma semana. O deputado Mauro de Nadal transferiu o cargo ao colega Nilson Berlanda, então vice-presidente do Parlamento Estadual, em um ato oficial que foi prestigiado por autoridades e familiares na sexta-feira. A mudança se deve à posse de Nadal como governador em exercício de Santa Catarina. Nos próximos dias, ele substitui Carlos Moisés, que cumpre agenda no exterior. O primeiro sentimento é de muita tranquilidade, até porque nós estamos passando ao nosso primeiro vice-presidente, Nilson Berlanda, o comando do Parlamento Catarinense, uma pessoa preparada, já tem uma história aqui nesta casa e também uma vivência política e administrativa muito forte. Então a casa estará em boas mãos nesse período. E claro que junto com isso vem um grande desafio, porque na sequência nós estaremos assumindo o governo do Estado num período de uma semana, um período curto, mas a gente pretende aproveitar bem esse tempo, minutos e segundos, para trabalhar para os catarinenses, pelo nosso estado de Santa Catarina. Então será uma semana muito desafiadora. Natural de Nova Itaberá, no oeste do estado, e com mais de 30 anos de atuação no varejo, Nilson Berlanda é proprietário de uma rede de lojas com sede em Curitibanos. Tinha o sonho de exercer a carreira pública, sendo eleito deputado estadual em 2018. Antes disso, como suplente, assumiu provisoriamente a cadeira de deputado em algumas ocasiões. Emocionado, Berlanda agradeceu a oportunidade e falou da responsabilidade como presidente da Assembleia Legislativa. A emoção é muito grande e a responsabilidade também, porque afinal eu estarei aqui como presidente da casa por uma semana respondendo pelas ações, pelos projetos, representando principalmente essa casa perante os catarinenses e com certeza farei com muita determinação e com muito trabalho tomarei as decisões pois sou um deputado que me considero dinâmico com a possibilidade de corresponder e fazer com que eu represente o presidente Mauro de Nadal durante essa semana e fazendo para os catarinenses.